Fala, meus amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje a gente está aqui na missão jesuíta em Jesus de Tavarangüe. Vamos estar visitando aqui essa missão jesuíta para vocês. A gente vai visitar outra missão jesuíta que fica em Trinidade também. Vou mostrar tudo aqui para vocês, um pouquinho da história. E para entrar aqui é 25 mil Guarani por pessoa. Pode estar deixando o carro ali na frente, ó, estacionado. Tem que pagar ali, né? Eu sei. Aqui tem uma plaquinha com o mapa, com a localização do local. Ó, aqui tem um posto de informação, ó. Ela vai colocar um videozinho ali. E aqui é uma maquete. Las misiones o reducciones jesuíticas culminan abruptamente tras un decreto del rey Carlos III, el cual expulsa a todos los jesuitas de los territorios de la corona. La pregunta más importante que podemos hacernos ahora es, ¿qué hubiera pasado si los jesuitas continuaban sus misiones hasta hoy día? Ó, e aqui antes de entrar nas missões, aqui tem essa lojinha aqui, ó, com artesanato. Aí, que legalzinho. Tem imã de geladeira. Saiu também, tá vazio. Tem umas... uns artesanatos aqui, ó. Bem bonitinho. Ó, e ela foi feita com pedra anerísica. Foi a mesma pedra feita das missões. E é bem pesado, tá? Cabeça aqui de índio aqui, ó, muito pesado, não dá nem pra levantar direito. Bem pesado. Não serve. Só pro extra, né? Não, esse daí é pra te botar papel extra, pra não precisar. É. Não precisa furar. Ó, e aqui também vende... Ó, tem boné, tem chapéu. Ah, sim. Tem esse aqui também, ó, com a bandeira paraguaia. Também pode, é. Tem roupa também para vender, ó. E quem são os jesuítas? Os jesuítas foram padres que faziam parte da Companhia de Jesus, uma ordem religiosa. Essa ordem religiosa foi fundada por Inácio de Loyola em 1534. Procuraram expandir a fé católica pelo mundo e impedir o avanço do protestantismo na Europa. Ó, e aqui é a entrada da missão jesuíta. E o que é legal é que ali na entrada eles disponibilizam um aplicativo com áudio informativo sobre essa missão aqui jesuíta. Eu vou deixar um trecho aí do áudio para vocês no vídeo. A missão jesuítica Guarani Jesus de Tavarangüe foi fundada em 1685 pelo padre jesuíta Jerônimo Delfim, às margens do rio Mandaú. Tavarangüe significa a cidade que teria sido. Este lugar também é chamado de povo peregrino por ter sofrido várias migrações, até situar-se na sua localização atual. No ano de 1748 estava localizado onde está situada a atual cidade de Jesus. E já no ano de 1758 começa a construção neste lugar, obra que foi interrompida como consequência da expulsão dos jesuítas no ano de 1768. Após a expulsão dos jesuítas, o lugar ficou a cargo dos padres franciscanos e dominicanos, que tinham a missão de terminar o trabalho. Mas a missão estava em declínio desde que os índios Guarani começaram a deixar o lugar, e isso fez com que as congregações também tivessem que marchar, deixando a cidade abandonada por mais de 100 anos. Depois disso, a cidade de Jesus foi repovoada novamente, ficando a cidade velha sob a cidade atual. É a mais representativa de todas as missões jesuítas. pois é a única que leva o nome da Companhia de Jesus. Jesus de Tavarangüe é o último destino da rota dos jesuítas e foi declarada, junto com a missão de Trinidade, Patrimônio Mundial pela Unesco em 1993, sendo considerada uma das construções mais importantes das 30 aldeias jesuítas estabelecidas na região. Olha só que bonita! E aqui em volta dela tem um gramado bonito, bem espaçoso. A partir de 1580, missionários franciscanos e jesuítas fundaram diversas reduções no território que hoje corresponde ao Paraguai. O principal objetivo dessas reduções era evangelizar os nativos e integrá-los ao Império Espanhol. As primeiras reduções foram fundadas por franciscanos em 1580 no território que atualmente corresponde ao Paraguai e procuravam evangelizar nativos da etnia Guarani. A partir de 1609, os jesuítas começaram a fundar reduções e houve uma diminuição da ação dos franciscanos entre os nativos da região, que somente seria retomada após a expulsão dos jesuítas do Império Espanhol em 1767. Olha, o legal, ó, aqui era o altar, ó, e aqui tem um QR Code para você escanear. Aí era a capela, meu urso? É, ali é a sacristia. Aqui é a capela. Capila secundária. A mãe, o que ela tem na cabeça? Ela desceu lá. Tá cheio de pombo aí, né? Tem uns pombinhos lá em cima, né? Ali, aquela grande era a igreja. E cada portinha dessas era a sala de aula das crianças, onde eles vinham para estudar. Achou legal, bebê? Bem legal aqui. Bem histórico, né? Sim. E aqui é um gramado bonito, bem cuidado, cheio de árvores em volta e cheio de pássaros também. Tem bastante de papagaiozinho pequenininho, tá lindo ali. É maritaca, né? É, porque papagaio é difícil, né? E pombo, né? Pombo tem um monte, né? Tem bastante, né? Ó, e o legal é que eles fornecem um guia. 8. Altar principal. Duas pilastras são observadas com as inscrições de São Francisco de Assis e São Domingo de Guzmão, deixadas pelas congregações sucessoras dos jesuítas. Nos nichos estariam as imagens de São Francisco de Assis e São Domingo de Guzmão. Os altares originais tinham retábulos muito bonitos, nos quais as imagens estavam colocadas, e esses retábulos eram geralmente feitos de madeira, e nessa missão começaram a moldá-los. No museu do lugar pode-se observar uma peça de um desses retábulos. Como vocês puderam ver, ó, tem um áudio aqui explicando. Eles fornecem um áudio em português explicando cada parte aqui da missão. Bem bacana isso aqui. E o bom é que tem em português, né? Ó, aqui era a casa dos índios Guarani, ó. Com o tempo ela foi destruída, né, pela ação da natureza, só sobraram as bases. Foram construídos tudo de pedra também, ó. E o telhado ela era a telha normal. É, só sobrou mesmo a base delas, ó. E ficava aqui do lado da missão jesuíta. Eu acho que tem alguém pegando laranja aí, ó. E tu vai sair no vídeo pegando laranja. A Rosa tá pegando laranja aqui, ó. Acho que é pomelo isso aqui, ó. Não é pomelo, não? Então vamos agora para outra missão jesuíta que fica em Trinidade. E lá também a gente vai mostrar para vocês de onde era retirado as pedras que eram feitas as ruínas. Inclusive a gente gravou um videozinho lá Na semana passada a gente gravou um vídeo lá. Lá tem umas figuras mitológicas, Guarani, né? E o nome daquela árvore que eu tava filmando antes é Apecu. É um nome em Guarani. É uma fruta típica da tribo. Fruta típica aqui da região. É nativa aqui da região essa fruta, Apecu. E o nome correto aqui da cidade é Jesus de Tavarangüe. Tavarangüe. Jesus de Tavarangüe. É porque o J deles é R. J é, se pronuncia R. A gente chegou aqui na frente da outra missão jesuíta. Aí tem esse restaurante aqui. A gente vai ver o que que tem para comer. Apesar que já é 3 horas da tarde. Aqui na frente tem um estacionamento. Estacionamento grande. E ali fica as missões jesuítas. Essas são várias, velho. A gente vai lá dar uma olhadinha daqui a pouco. Vamos comer primeiro. O que que tu quer comer aí, meu osso? Uma empanada? Lomito. Lomito? Ah. Aí, ó, que bonitinho. As mesinhas. As mesinhas é feita de árvore mesmo, ó. E aqui também tem uns... Não, lembrei marmelada. Um bonequinho feito de pedra. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all trust, yeah, no, I don't wanna waste what's left, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Acabamos de comer aqui, pessoal, comida muito boa e barata também. 25 mil guarani o prato. Só o da Tati que deu um pouquinho mais caro, que ela pediu churrasco e pediu arroz separado, veio maionese também. O dela deu 40 mil. Bem na frente aqui da missão jesuíta, lá Trinidade. É legal, e a moça ali bem bacana. E com aqueles 25 mil guarani que a gente pagou lá na primeira missão jesuíta, te dá direito a entrar em todas elas de graça. Só que aí tem que fazer o registro aqui, ó. Antes de entrar na ruína. A ruína tá ali, né? Aí tem que vir até aqui e apresentar um documento aqui, ó. Ó, e aqui dentro tem essa... tem uma maquete, ó. Aqui também conta um pouquinho da história. Ó, aqui é um fragmento de telha. É uma telha, na realidade, e foi feito nas coxas. Então é por isso que, que tem aquele termo que o pessoal fala, que foi feito nas coxas. Acho que veio disso aqui, ó. Aqui mostra um pouco de cima, ó, casa dos Guarani, ó, em volta aqui as casas, lá a praça maior. Aqui tudo em volta é casa dos Guarani, ó, e lá no meio é a igreja. E que é legalzinho também é esse caminho aqui, ó. Olha que legal esse aqui, ó, bem bacana. Aqui tem um mapa. Mapa de localização. E ali o pessoal vende artesanato. Tem umas lojinhas de artesanato lá. Ó, e aqui é a entrada da missão jesuítica. Tá um solzinho bacana agora. E essa daqui foi uma das últimas reduções a serem construídas na área do Rio Paraná. Ela foi construída em 1706. Ó, aqui eram as casas dos índios Guarani, ó. Casa dos nativos. E lá a igreja. E essa é a redução Guarani mais bem preservada do Paraguai. E é a maior também. E em 1993 ela foi declarada Patrimônio Mundial da Unesco. Junto com aquela missão que a gente estava antes, que é Jesus de Tavarangüe. Olha só que pôr do sol bonita. Legal que eles construíram isso aqui, ó, uma rampazinha para subir aqui, ó. Ó, o piso aqui é original. Olha só, uma pedra, empilharam uma pedra em cima da outra. Bem bacana isso aqui. Olha só que legal. Ali era o altar, aqui embaixo a cripta. Aqui tem uma estátua. Olha, aqui do lado era o cemitério deles, ó. O que eu achei legal é o detalhe da... é o detalhe dos desenhos, ó, bem esculpido. Olha esse aqui o detalhe, ó. Olha o detalhe dos desenhos, foi muito bem esculpido, perfeito. Parece que foi feito em alguma máquina. Aqui a casa tá um pouquinho mais inteira do que aquelas lá. Aquela só sobrou a carcaça, essa aqui ainda tem um pouquinho de parede ainda. E a gente veio aqui de novo para mostrar para vocês aqui, ó. A gente já gravou um vídeo aqui. Aqui é o Passeio de los Mitos. Era daqui que era retirada aquelas pedras das missões jesuítas lá. Então todas as pedras lá eram retiradas daqui, ó. E esses personagens aqui são personagens do folclore, da mitologia Guarani, ó. Esse é um. E cada um deles tem um nome específico. Eles pintavam em suas casas esses personagens aí. Ó, aqui tem outro. Aqui no meio da mata também. Tem alguns aí no meio da mata. Lá tem um, só que tá bem escuro. A gente já tá no finalzinho da tarde, então tá bem escuro. Ó, aqui tem um. Não sei se vai aparecer bem aí no vídeo. Então aqui na mata toda tem, ó. Ó, aqui tem outro. Ó, aqui tem um tipo um jacaré, ó. Nesse paredão aqui, ó, é onde eles estavam retirando as pedras para colocar lá, ó. E aqui também tem uma estátua. Da outra vez eu não filmei direito ela, mas é assim, ó. Ela caiu, o outro braço dela caiu ali, ó. Então ela tá só com um braço, ela tem um braço de árvore. Engraçado é que tem mais árvore bem lá na pontinha desse paredão. Então daqui era retirada toda a pedra lá. Então isso aqui tudo foi certo, isso aqui tudo era alto e eles retiraram a pedra. Aí foi formando esse paredão aqui, ó. E essa árvore ela abraçou aqui a pedra, a raiz dela veio até aqui embaixo. Claro, hoje a gente trouxe reforço, né? A Rosa e o Argel. A gente trouxe reforço hoje. Naquele dia a gente ficou com medo desses personagens, não tinha ninguém aqui também. Aqui tem outra. Hoje tem mais um pessoal fazendo a visita aqui. Meu sim hoje não tá com medo, meus? Não, porque agora eu sei o que significa. Né? É, agora tu sabe. Antes tu não sabia, né? Não. Olha, que legal, né? É um pássaro rastejante, o que é aquilo lá? É. Aqui tem outra. Olha lá. Ó, e aqui pra dentro da mata aqui tem mais, né? Tem vários. Ó, quem souber do nome, deixa aí nos comentários. Se eu não me engano, o nome deles é em Guarani também. Eu andei olhando ali, são nomes em Guarani. É bem difícil de falar o nome deles. Ó. É, e aqui tem um índio, ó. É, vim aqui sozinho dá medo, porque ele não tem quase ninguém aqui. Por isso que a gente ficou com medo a primeira vez que a gente veio aqui. Não tinha ninguém. Ainda tinha esses personagens esculpidos. Eles são esculpidos na madeira, né? Aqui é o mirante que foi construído para avistar a ruína, a jesuíta lá. A ruína tá lá, lá Trinidade. E olha o pôr do sol que bonito aqui, ó. Esse mirante foi construído para avistar as ruínas jesuítas que estão lá. Olha lá a ruína lá, que bonita. E aqui é onde a gente estava antes. Aquela pedreira que eles retiravam as pedras para construir as ruínas jesuítas. Então é isso, meus amigos. A gente vai encerrar mais um vídeo por aqui. Se inscreva no canal, deixa seu like e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.